Hoje, nós vamos aprender um novo movimento especial. É chamado de gato atacado. Ok? É assim que se faz, pessoal. Salem, agora é a sua vez. Muito bem, Salem. Agora é você, Obeid. Você consegue. Muito bom. Boa tentativa, Obeid. Mas precisa praticar um pouco mais. Mansur, agora é sua vez. Boa tentativa também, Mansur. Mas precisa continuar praticando. Isso tava mais pra gatinho cego do que gato atacando. Eu vou continuar praticando e logo, logo vai ser o gato incrível. Quem é a gatinha mais linda? Obrigada por tomar conta da falafel enquanto eu não estiver aqui. Sem problemas, tia. Foi muito legal. A falafel não dá trabalho, mas ela não pode ficar sozinha. Certinho, tia. Eu te garanto que ela não vai ficar. Ela é quieta e não gosta muito de aventuras. Ah, e tem uma particularidade sobre a falafel. Ela só come bolo. Bolo? Mas ela é uma gata. Bom, ela só come bolo. Ah, não tenha medo. Eu vou cuidar bem de você. Hã? Não, não, não! Falafel, cuidado! Não, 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 Falafel! Para já com isso! Você é uma gata danadinha! Falafel! Mansur, quando estiver pronto, pode tentar o movimento do gato atacado. Belo golpe, Salem. Muito bom. Aqui, Falafel! Vem cá! Para com isso, Falafel! Ah, gatinha má! Vem, Falafel! Vamos voltar lá pra dentro! Chega dessa confusão! Oi, Xamã! Você o quê? Perdeu a falafel? Claro que a gente te ajuda. Ela perdeu o falafel dela? Mas espera um pouco. Ela não pode simplesmente comprar outro no restaurante? Ela não perdeu um falafel. Ela perdeu a gatinha da tia dela, que se chama Falafel. Agora que tudo ficou claro, vamos ajudar a Xamã a achar a gatinha. Valeu por terem vindo, gente. Não fazia nem 2 minutos que eu tava cuidando da falafel quando ela desapareceu. Não se preocupa. Com certeza vamos encontrar ela. Onde você a viu pela última vez? Ela pulou por cima daquele muro. Eu acho que tô vendo ela. Venham, vamos! Falafel! A gente vai ter que subir pra pegar ela. Eu faço isso. Gatos me adoram. Toma cuidado, ela arranha bastante. É mesmo? Alguém pode me ajudar a subir? Falafel! Falafel! Por favor, desce daí! Ajuda ele, Salem! Depressa! Isso! Essa foi por pouco. Falafel! Não foi? Falafel! Não!
O que a gente faz agora? Seguimos aquela gata. É surreal. Não acredito que a gata entrou no ônibus. Falafel! Falafel, vem cá! Vem cá, Falafel! Eu também não acredito que ela entrou num escritório. Que loucura! Eu não acredito que a gata entrou no elevador. Agora eu tô confuso. Hã? Já sei, já sei. Você não acredita que a gata entrou no helicóptero, não é? Calma, Benji. Olá, crianças. O meu nome é Abdala. Esse aqui é o meu prédio. O que vocês fazem aqui? Desculpa, mas eu tava cuidando da gatinha da minha tia, a Falafel, e ela fugiu de mim. Nós a seguimos pela cidade inteira e ela veio direto pra cá. E cadê ela agora? Ela tá ali, lá dentro. Bom, eu me sinto responsável. Pela gatinha Falafel, já que aquele é o meu helicóptero. Precisamos trazê-la de volta. Mas como? O seu helicóptero partiu! Tudo bem, meu helicóptero preto partiu, mas o meu vermelho está bem aqui. Onde? Agora vamos pegar a sua Falafel. Por favor, siga aquela gata. Eu nunca pensei que eu diria isso para um piloto de helicóptero. Que felicidade! Helicóptero 3, helicóptero 3, aqui o helicóptero 5. Você tem uma intrusa furiosa de quatro patas a bordo. Volte imediatamente, entendido? Câmbio, desligo. Minha tia vai chegar em casa já já. Acho que não vamos chegar a tempo. Helicóptero 3, helicóptero 3, na escuta? Mudança de planos. Temos um novo destino. Basta nos seguir. Tá. A gente tem 5 minutos antes que ela volte. Parece que nosso treinamento valeu a pena. Você usou o gato atacando para pegar uma gata que estava atacando. Muito bem. Muito bem, pessoal. Agora eu preciso ir. Tenho uma entrevista na rádio. Até breve, gatinha. Você foi muito gentil. Obrigado pela ajuda. É, eu sou muito grata. Foi um prazer. Agora já sabem o que fazer. Levem a gata de volta antes que a sua tia chegue. Tchau! Ela deve estar com fome. Preciso dar um bolo pra ela. Bolo? Gatos não comem bolo. É, mas essa é diferente. Ela não tem se alimentado corretamente. É por isso que ela tá tão brava. Isso. Vamos pra casa agora. Falafel, mamãe finalmente está em casa. Está com saudades de mim? Aposto que se comportou direitinho. Eu espero que tenha ficado tudo bem e que não tenha dado muito trabalho. Não, mas ela estava um pouco desobediente. Olha só, parece que ela está ótima agora, muito bem. Eu acho que foi porque a gente deu peixe para ela e não bolo. Mas espere um pouco, ela adora bolo. É, eu não acho muito saudável. Mas eu não estava querendo te contradizer, tia. Mas olha só pra ela. Ela parece tão feliz. É, ela parece muito feliz mesmo. É isso. Chega de bolo. É melhor nós irmos andando. Muito obrigada por cuidar dela. Acabei de ouvir um homem no rádio falando de uma gata voando no seu helicóptero. Vocês não sabem nada sobre isso, não é? Imaginem só se a Falafel fosse capaz de falar. Sua tia não ia acreditar no que aconteceu. Ah, o Benji, nem eu consegui acreditar.
Todos prontos para acampar? Sim! Então vamos indo. Eu adoro passar as férias no deserto. Eu também. Acampar aqui é muito bom. Correr de quadriciclo é muito legal. E comida de fogueira é muito boa. É isso aí. Vai ser divertido demais. Mas lá vai ter sinal de internet? Salém! Estamos quase lá. Se eu apressar, chegamos antes do almoço. Já dá pra dar uma voltinha? Vamos almoçar antes. Meninos, estão gostando do acampamento? Ah, não tem sinal por aqui. É claro que não. A gente tá no deserto. Aqui é a moda antiga. E qual é essa moda antiga? Contamos histórias? Por que não conta uma pra gente? Então tá. Um dia desses, eu tava andando na rua e vi um gato. Já acabou? É só isso que ia dizer pra gente? Que você viu um gato? Ah, é? Então conta uma você. Tá bom, eu conto. Era uma vez, muito, muito tempo atrás, quer dizer... Na verdade, foi mês passado. Eu comprei um sorvete, mas esqueci de colocar no freezer. Uma hora depois, eu me lembrei. Eu corri de volta pra casa pra colocar no freezer, mas quando eu cheguei, eu descobri que o sorvete tava completamente derretido. Aí, eu pensei, o que é que eu faço agora? Foi aí que eu tive a ideia, tomar de canudinho. E eu acabei tomando um milkshake delicioso no lugar do sorvete. Essa é a história. Muito bem, Obeid. Foi uma história muito boa. E o senhor, tem alguma história para nos contar? Eu vou contar uma história de terror. Quando eu era pequeno, a minha mãe dizia para não brincar fora de casa à tarde, porque a Hamara Teaigaila caçava crianças nesse horário. A Hamara Teaigaila tem o rosto de humano, mas pernas de jumento. Um dia, eu resolvi brincar à tarde e a Hamara Teaigaila apareceu pra mim. Eu fiquei com muito medo. Ela chegou pra mim e disse... O almoço tá pronto! Vovô, o que a Hamara Teaigaila disse? À noite eu termino a história. Vamos comer. Vamos lá. Ah, que legal. Eu tô doido pra ouvir o resto da história. Não tô gostando nada dessa tal de Hamara Teaigaila. Pessoal, prontos pra andar de quadriciclo? Mas é claro que sim! Vamos lá! A gente pode ir? Não, só os meninos. Ei! Tenho juízo! E cuidado com a Hamara Teaigaila! Hamara Teaigaila? Tive uma ideia! Como tá ficando? Perfeito! Vamos atrás deles. Nossa, que demais! Foi um passeio incrível, galera! Pessoal,
Quem quer soltar a minha pipa nova? Eu quero! Eu também! Eu vou ficar aqui, cuidando dos bugs. Mansu, espera por mim! Peraí! Aí sim, isso que é vida. Olha só, ele tá ali. Você tá pronta? Tô sim. Agora a gente vai dar uma lição no Salem. Cuidado com a Ramara Tiaigaila. Ela pega criancinhas que brincam à tarde. Salem. Salem, por que você não deixou as meninas virem com vocês? Elas só queriam brincar! Ramara Tiaigaila? Alguém me ajuda! Alguém me ajuda! Oi, burrinho! Opa, calminha. Você pode me ajudar, amiguinho? Obrigado. Você salvou a minha vida. O que foi isso? Ramara Tiaigaila! Salem, sou eu, a Xamã! O que foi que aconteceu? A gente ficou chateada. Vocês não deixaram a gente andar de quadriciclo com vocês. Não foi legal. Aí a gente teve a ideia de se disfarçar de Ramara Tiaigaila pra te assustar. Mas funcionou até bem demais. Eu sinto muito. Ah, que bom. Eu tô a salvo. Desculpa a gente não ter deixado vocês virem junto. Tá tudo bem, Salem. Só tô feliz de não ter sido a Ramara Tiaigaila. Não esquenta, Salem. A Ramara Tiaigaila não existe. É a Ramara Tiaigaila. Alguém diz logo que isso é uma piada. Não é não. Ela existe mesmo. E o que a gente faz? A gente tem que sair daqui. É uma ótima ideia. Corre, pessoal. É a Ramara Tiaigaila. Quê? A Ramara Tiaigaila tá lá fora. Tá falando da Xamã e da Kulud fingindo ser a Ramara Tiaigaila? Bom, o Salem viu a Ramara Tiaigaila e teve um piripaque. Pois é, mas aí é de verdade apareceu. Olha, vovô, eu acho que a sua história de terror assustou demais as crianças. Calma, crianças. A Ramara Tiaigaila é só um conto popular. Não era pra assustar vocês assim. A gente adorou a história, mas a gente viu ela mesmo. Peraí, Mansur. A Ramara Tiaigaila... Não acredito! É a Ramara Tiaigaila. Eu falei que ela existia. Me ajuda, por favor. Vovô, não. Água. Tragam água. Obrigado. Venha, descanse um pouco. Acabei de passar um café. Agradeço muito a ajuda, pessoal. Ah, vovô, você pode terminar de contar pra gente aquela história de como o senhor viu a Ramara Tiaigaila? Não, não, por favor. Eu já vi ela duas vezes hoje. Então tá, conta de novo pra gente como você conheceu outro gato, Salem.
Legal! Eu tô doido pra gente chegar em Gita. Eu quero navegar no Mar Vermelho e encontrar umas tartarugas marinhas gigantes. Tartarugas gigantes? É, tartarugas gigantes. São enormes. Desculpa, Beide, mas isso não existe. Olha, claro que existe. Tá vendo? Tá aqui na internet. Não é porque tá na internet que é verdade. Principalmente num site chamado monstrosdasprofundezas.com. Pronto. O aplicativo de reconhecimento e simulação de voz foram instalados. Hã? E o que isso quer dizer? Quer dizer que agora o Nano ouve padrões de voz, aprende e depois imita. Ah, ainda não entendi. Olha só. Hã? Ei, o que tá fazendo? Só espera. Você vai se impressionar. Sensacional! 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 Hã? Que ótimo! Olha só, ele tá me imitando. Faris Awafi? Você tinha razão. Me impressionou. Como você fez isso? Foi o drone que imitou minha voz? Isso, é um drone inteligente. Ele aprende a maneira de como você fala e consegue conversar usando a sua voz. E onde eu compro um? Nenhum lugar. Fui eu que fiz. Ah, mas que pena. Esse drone seria muito útil pra mim. Sabe, eu preciso de férias. Seria muito bom se ele pudesse narrar a Copa do Mundo de futebol de areia por mim. É sério? A gente pode te ajudar. É pra lá que a gente tá indo. Olha, eu acho que a gente tem bastante chance de vencer hoje. Sem falar que jogamos em casa. Isso ajuda. É isso aí. A gente só vai aqui perto. Vamos ajudar o narrador. Narrador? Ah, mas peraí, como assim? Ô, Beide. Sejam bem-vindos, senhoras e senhores. A partida de hoje já vai começar. Com certeza não vai ser um jogo fácil para o anfitrião que vai enfrentar a seleção brasileira neste jogo que os sul-americanos passaram a dominar nos últimos anos. Desculpe. Tudo bem. O senhor pode nos dizer onde podemos encontrar um barco para alugar? Claro, esse é seu dia de sorte. Eu tenho um bem aqui e o preço está ótimo. Quanto? É de graça. Podem usá-lo agora e devolver no fim do dia. É uma oferta especial, mas tem que aceitar agora. Tipo, agora mesmo. Por mim, pode ser. É bem disso que eu precisava. Um dia relaxante navegando no mar. Cadê eles? Onde estão os animais contrabandeados? Animais? Mas que animais? Não sei do que vocês estão falando, policiais. É para as tartarugas marinhas. Eu li na internet que elas gostam de morango. Viu? Mas onde será que estão as tartarugas marinhas gigantes? A gente já disse que isso não existe. Isso é tudo invenção. Mas é que... É como Mansur te disse. Não dá pra acreditar em tudo que você lê na internet. Eu posso tentar manejar o barco? E você sabe manejar? Sei. Eu vi um tutorial na internet. A água tá ótima. Que tal a gente dar um mergulho? Tem certeza que não quer vir com a gente, Obeide? Eu vou ficar de olho no barco. Se você vir alguma tartaruga gigante, diz que eu mandei um abraço. Chamando todos os barcos da costa de Gidá. Um famoso contrabandista de animais foi preso nas docas, mas o barco segue desaparecido. O número de registro é 77. Aproximem-se com cautela.
essa, não. Hã? Mas por que ele disse com cautela? Ei, para com isso! Volta aqui! Ei! Não acredito! Eu preciso de extintor! Cadê o extintor? Que bom! Um extintor de incêndio! Mas como é que usa isso? Já sei! Deve ter um manual de instruções por aqui! Não, tá aqui! Não! Entendi! Que fácil! Peraí! Não pode ser! Era um leopardo? Socorro! Tem um leopardo aqui! Alguém me tira desse barco! Essa não! Agora tá melhor. Hã? Não acredito. Essa não. Poxa, eu salvei a sua vida. E mesmo assim você quer me devorar? Esse morango é a minha última esperança. Depois disso, o mar vai invadir o barco. Ô, Veide, a gente ficou meia hora fora. O que que aconteceu? O barco, ele tá afundando. E que cheiro de queimado. E tem um leopardo feroz atrás da gente numa boia. Mas que coisa! Eu só queria relaxar um pouquinho hoje. É uma longa história. O que importa é que esse aqui é o meu último morango. Você não tá esperando as tartarugas gigantes aparecerem, né? Ô, Veide, tartarugas gigantes não existem. É só um mito. A gente precisa dar um jeito de sair daqui, de qualquer maneira. Pessoal, olha só! Escuta, mesmo se as tartarugas gigantes existirem, qual a diferença que faz? Ou a gente vai se afogar ou vai ser devorado. Não sei o que vai ser pior. Ou perder o passeio grátis, porque a gente não vai conseguir devolver esse barco a tempo. Eu tenho uma ideia de como essa tartaruga enorme pode ajudar. Pessoal, olha só! Parados aí! Estamos nos aproximando! Nós precisamos parabenizar vocês, meninos. Hã? Acharam o barco do contrabandista. Contrabandista? É, e como vocês podem ver, o leopardo que ele roubou está são e salvo. Bom, eu falei pra vocês que era uma longa história. Ô, Veide, pega ele! Pessoal, eu tive um sonho muito estranho em que eu tava preso num barco. Mas não foi um sonho. Nem quando ele pegou fogo? Não. E o leopardo? Não. E quanto ao Faris Awaf? Não pode ter sido verdade. Mas foi mesmo. Foi incrível conhecer vocês, meninos. Mas o que vocês consideram uma tarde relaxante é um pouco demais pra mim. E eu vou ficar sem férias por mais um tempo. Mas o Nano se saiu tão bem narrando o torneio que o meu celular não tem parado de tocar um minuto. Boa, Nano! Maçã!
mas que demora! Crianças, o Humaid vai trazer o Sultã. Mas as coisas podem demorar um pouco mais com ele. Por quê, pai? Porque o Sultã é autista. Então ele vê, ouve e sente o mundo de outra maneira. Ele é diferente da maioria. Como assim? Para ele, se socializar e comunicar são coisas difíceis. Eu nunca conheci uma pessoa autista antes. Isso vai ser muito legal. Que foi? Oi, seu Humaid. O Sultã vai se juntar a gente? Não. O Sultã vai precisar de um pouco mais de tempo para se acostumar com a presença de vocês aqui. Ah, eu trouxe um presente para ele. Ah, ele adora barcos. Se vocês brincarem com isso na piscina, pode ser que o Sultã se junte a vocês. Podem ir lá brincar. Eu quero pilotar primeiro. Não, eu vou primeiro. Tomara que funcione. Eu quero conhecer o autista. Ele tem nome. Será que ele é parecido com a gente? Ou será que ele vai ser diferente ou engraçado? O que vocês acham? Quer ver uma coisa engraçada? Olha pro seu reflexo na piscina. Ô, Baby! O que você tá fazendo? Nada. Ele não vai acenar pra gente. O Sultã não se mexe. Viu? Que grosseria. Não é grosseria, Baby. É que ele é diferente. É grosseria. Eu acho que não acenar de volta pra alguém é grosseria. Então tá bom. Mas mostrar a língua pra alguém é mais grosseria ainda. Espera aqui. Oi, tudo bem? Você deve ser o Sultã. Eu sou Mansur. Olha, desculpa mesmo pelo meu amigo ali. Ele não fez por mal. Que legal. Eu tenho algumas dessas. Não. Ah, desculpa. Quer brincar com um barco de controle remoto? Eu tenho um robô chamado Nano. Olha só. Olá, Sultã. Então tá bom. Foi um prazer te conhecer. Se quiser brincar, é só ir lá fora com a gente, tá bom? Nossa, esse barco é demais! É muito divertido! Você quebrou o barco! Olha só, ele tá consertando. Nossa, que estranho isso! Não, foi incrível! Diz na internet que pessoas autistas podem desenvolver algum tipo de interesse por coisas específicas. Pelo jeito, o Sultã gosta bastante de barcos. Interessante. Preparar para decolar. Crianças, gostariam de dar uma volta de lancha com a gente? Sim! Pera! Foi? O Sultã não gosta de barulho, sabe? E vocês três são muito barulhentos. Desculpa. Tudo bem. Vamos dar uma voltinha, então. Nós chegamos. Então, quem vai na boia? Querem que eu vá rápido ou devagar? Por favor, rápido. Se segurem! Que demais! Uhul! É!
tava morrendo de medo. É a vez de vocês. Prontos? Aê, que divertido, né? Tem um tubarão ali, ó. São tubarões! Golfinhos. Que bom que são só golfinhos. Está pronto? Pronto. O cabo. Mansur! Isso não é bom, mas pelo menos não tem como ficar pior. Nano, vai encontrar o Mansur. Rápido! Olá, Mansur! Nano, como é bom ver você. Envie as minhas coordenadas para eles o mais rápido possível. Pronto! Eles estão vindo na sua direção. Tomara que eles cheguem logo. Muito obrigado por me salvar. Isso ali é normal? A tempestade está chegando rápido. Precisamos voltar para a costa. Não! Não se preocupa. Nós já vamos chegar em casa. Isso é para você. Ele tem cancelamento de ruído. Vai deixar tudo bem silencioso. Deve te ajudar. Mayday! Mayday! Rápido, temos que sair daqui. O que a gente faz agora? Muito bem, Sultão. SOS. SOS. O que ele tá fazendo? Olha, SOS. Olha lá! Muito obrigado mais uma vez por terem me resgatado. Vocês foram muito corajosos. E um agradecimento especial a você. Oh, desculpa, eu esqueci. É isso aí, pessoal. Até a próxima. Até a próxima. Nós também temos que ir. Poxa, mas que dia! É, obrigado. Pois é, eu não gostei. Que tempestade. Ainda bem que as habilidades do Sultan nos livraram daquilo. Ah, só não se esqueça do seu fone. Tá tudo bem. O Sultan pode ficar com o fone. Eu acho que ele precisa dele mais do que eu. Bom, que gentileza. Obrigado. De nada. Tchauzinho. Até a próxima. Tchau, Sultan. Ah, olha, o Sultan disse que vocês têm que voltar para ter mais uma aventura com ele. Beleza. Até mais. Tchau, tchau.
Maçã! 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 Eu não tô gostando nem um pouco desse voo. Não se preocupa, Obeide. Estamos em boas mãos. O piloto é meu pai. Vai ficar tudo bem. Caros passageiros, aqui é o seu capitão. Não há razão para se preocupar. Estamos seguindo o curso correto. Certifiquem-se de estarem sentados com os cintos de segurança afivelados. Ouviu, Obeide? Falei que não precisava se preocupar. Aqui é o seu capitão. Parece que a tempestade piorou. Então faremos um pouso de emergência por segurança e para possíveis reparos. Nossa, pai! Mandou muito bem aterrissando na tempestade. Obrigado. Espero que não tenha ficado muito assustado. Não? Uhum. Vai demorar algumas horas para os reparos ficarem prontos. Vocês podem explorar a ilha. Mas olha, não vão muito longe. Eu prometo que não vamos. Fica tranquilo, tá? Até mais tarde. Nossa! E se usarmos aquilo para atravessar? Claro, você primeiro. Agora é você, Salem. Agora você, Obeide. De jeito nenhum. Obrigado. Vamos, Obeide. Não tenha medo. Você consegue. Vai, experimenta. É muito legal. Não, eu tô bem. Obrigado. Obeide, se você não vier por cima, vai ter que atravessar nadando. Hã? Ah, eu não acredito. Vamos, gente. Não tem graça. Eu sei. Não tem graça nenhuma. Mas você é a pessoa mais propensa a sofrer acidentes que eu conheço. Não, eu não sou. Eu só... Ei, galera, olha aqui. Vocês precisam ver isso. Venham. Obeide, para de brincar. Eu não tô brincando, mas a pista é incrível. Venham dar uma olhada, venham. Você tá bem, Nano? Estou ótimo, Mansur. Não se preocupe. Onde você acha que esse túnel vai parar? Não faço ideia. Só tem um jeito de descobrir. A gente vai ter que explorar tudo, pessoal. Ótima ideia. A gente vai atrás de você. Ah,
Olhem só pra isso! Oh. Oh! Acreditam nisso? Um templo perdido de verdade! Olha só isso! Tá tão escuro aí, como vamos enxergar? Bora descobrir! Você pode ir na frente, eu te sigo. Rapaz, olha a quantidade de tesouros que tem aqui, eu não acredito! Rápido! Se escondam! Venham, venham! Ok. Quem são eles? Vamos, vamos. Precisamos ir pegar o restante. Eu acho que eles são algum tipo de ladrões. Eles estão roubando tudo por lá. Precisamos detê-los. É errado o que eles estão fazendo. Mas como é que vamos detê-los? Venham, me ajudem. Agora eles vão pensar que o templo é assombrado. Hã? Ah. Não funcionou. Eu tô achando melhor a gente voltar pro avião, né, pessoal? Não, Obeid, ainda não podemos. Eles têm que entender que essas coisas não pertencem a eles. Tá legal. Então o que a gente faz? Hã? O que você está fazendo? Eu aposto que isso vai assustá-los. Olha ali! Um Megasoma Action! Tem razão. Realmente é um belo exemplar. Prontinho. Bom, isso também não deu certo. Então, como a gente vai parar eles agora? Nano! Algumas dessas tochas e um montão de lama, pessoal. Você disse lama? É, confia em mim. Vamos. O quê? Quem é que se atreve a adentrar no templo? Essas coisas não pertencem a vocês. Como vocês ousam tirá-las de nós? Vocês devem deixar o nosso templo agora! Bom trabalho, pessoal. Salvamos os tesouros do templo! E os ladrões nunca mais voltarão aqui. Beleza. Agora vamos nos limpar e depois voltar pro avião. Eu mal posso esperar pra contar pro papai tudo o que aconteceu. Ah, olha vocês aí. Que bom que retornaram sãos e salvos. Por quê? O que aconteceu, pai? Esses arqueólogos aqui. Arqueólogos? Sim, eles são arqueólogos do museu e tiveram um acidente terrível. Sério? Sim, eles estavam em um dos templos mais antigos. Nós sempre achamos que não passava de história, mas aquilo parecia ser bem real, né? Foi. O templo estava cheio de antiguidades que pertenciam ao museu. E nós temos uma licença que nos permitia levar as antiguidades para fins educacionais. Mas agora descobrimos que o templo é mal assombrado. Vimos três criaturas de lama, três e uma pequena criaturinha voadora. Três criaturas de lama, hein? Uma pequena criatura voadora. Vocês querem dizer alguma coisa, meninos?
Pai, eu acho que houve um mal-entendido. Olha, vocês três são os melhores guardiões de templo que eu já vi no mundo inteiro. Obrigado. E desculpa por ter assustado vocês. Imaginem só se todas aquelas belas antiguidades nunca fossem para um museu por causa de três garotos fingindo ser fantasmas.